Olá, minhas amigas e meus amigos. Programa Segurança e Cidadania de hoje, edição especial de Brasília. Vocês que estão vendo essa paisagem maravilhosa, hoje aqui no Ministério da Justiça, onde foi realizado uma importante reunião do Movimento Nacional de Valorização dos Policiais Civis. É a pauta do movimento pela valorização das polícias civis em todo o Estado. O programa de hoje também vai abordar o momento federal. Os nossos parceiros da Polícia Federal, que está aqui conosco nesse programa todos os domingos, estará trazendo uma mensagem forte, positiva e organizada da Polícia Judiciária Federal. Haveremos de mostrar também o nosso momento de inclusão social, porque eu sou Denilson Martins e o programa Segurança e Cidadania começa agora. Estamos aqui com a Inês Romero, ela que é presidente do Sindicato dos Policiais Civis do Ceará e participou na manhã de hoje da reunião nacional com as polícias judiciárias, com o ministro da Justiça e a secretária nacional de Segurança Pública. Inês, fala pra gente qual foi a impressão que você teve dessa reunião, quais são as expectativas que o movimento dos policiais civis em nível nacional pode esperar do que foi debatido aqui hoje. Esses anos todos, né, nós nunca tivemos a abertura com o ministro, com o Ministério da Justiça, então é muito importante para a Polícia Civil, inclusive a questão mesmo assim, de nossas pautas, que a questão da lei, que eles querem regulamentar a questão da Polícia Civil, também é de grande importância para a gente, inclusive questão da função, né? A questão da função dos próprios policiais civis, que em vários estados, como a Polícia Militar, fazendo o papel do policial civil, inclusive ganhando gratificações exorbitantes. Então, isso tudo, a questão mesmo do direito de greve, a questão mesmo da unificação, né, de todas as da Polícia Civil, no caso, nós vimos também aí a boa vontade da nossa secretária de segurança, a doutora Regina Mick, que foi assim, ponto principal para a gente em nossa greve lá no Ceará, mostrou a abertura, mostrou a questão de ser uma facilitadora para a segurança no que diz respeito à Polícia Civil. Então, assim, nós estamos com um canal aberto, um canal onde o próprio ministro ficou de viabilizar mesmo a questão da conscientização dos governantes de cada estado para que eles olhem mais para os policiais civis. Então, assim, foi muito importante essa abertura e eu acredito que agora, com a união de todos os estados, que é o ponto principal também, é a questão da união. Tanto a perícia contra um inspetor ou agente, seja a denominação de cada estado, mas que haja essa união para que juntos a gente possa caminhar e achar um denominador em que esse denominador satisfaça a todos nós, a toda a classe da categoria de policiais civis do Brasil. Dia 16 de março, em todos os estados da federação, haverá Assembleia Geral Extraordinária, exatamente para ratificar o indicativo de greve que foi votado no último dia 10 de fevereiro. Com essa sinalização positiva dada pela Secretária Nacional de Segurança Pública, Regina Mink, e pelo ministro de Justiça, José Eduardo Cardoso, você acha, Inês, que nos estados vai haver uma compreensão dos policiais, dos servidores das polícias civis a respeito dessa possível paralisação nacional? Companheiro, pelo que eu vi, que eu vejo no estado do Ceará, eu acredito que não. É o contingente mais baixo do Brasil, então o problema grande é essa desmotivação do policial civil lá no meu estado. Um outro ponto importante, já finalizando nossa entrevista aqui com o Inês, foi uma decisão inusitada lá da Justiça do Ceará, que proibiu o Sindicato dos Delegados de se organizar, fixando a exclusividade para funcionamento e representação de todos os policiais civis, inclusive os delegados, para o Simposse. Olha, é um debate a nível nacional, porque a partir do momento que essa decisão do magistrado, ele vê, né, a categoria da Polícia Civil como una, né, como uma só. Então, o Ceará foi um marco, né, a respeito dessa decisão do magistrado.
Então a gente abraçou com certeza, sim, era uma expectativa muito grande, havia muita cobrança também do Sindicato dos Policiais Civis do Estado do Ceará para que essa decisão fosse tomada, ou que fosse negativa ou positiva, para que a gente pudesse depois até procurar os direitos no STF e ver como é que ficaria a história. Mas graças a Deus o êxito foi total. É isso aí, os nossos agradecimentos a Inês, sucesso, que a nossa luta nacional seja bem sucedida e também a nível estadual. Decisão importante, é importante essa decisão. Sindicato único para defender a categoria, para ter mais força, para ter reconhecimento do governo e da sociedade. Estamos aqui agora com o nosso presidente da Cobrapol, presidente Gandra, que pela parte da manhã recepcionou essa reunião importante com o ministro José Eduardo Cardoso, com a secretária nacional de Segurança Pública, Regina Mink, onde pudemos deliberar, debater, falar sobre vários temas, dentre eles a pauta reivindicatória do movimento nacional. Fala um pouco para nós aqui, presidente Gandra, o que, que foi debatido, o posicionamento do ministro e a impressão que as lideranças saíram dessa importante reunião de hoje aqui no Ministério da Justiça. Olha, nós achamos que foi muito positivo a reunião, Denilson. Nós podemos destacar o ponto que o governo já diz que pode nos atender, nos ajudar na questão de uma lei geral. Nós sabemos que as polícias civis do Brasil, elas são completamente diferentes umas das outras, e sabemos que a sua essência é a polícia judiciária. Nós somos a polícia repressiva do Estado. Nós estamos existindo até hoje por conta de sermos uma polícia do Estado. Pois bem, diante da fala do ministro, que disse que com esse consenso que nós formamos, e é bom que a gente ressalte também isso, que nós, antes de estarmos aqui com todos os representantes dos policiais civis dos diversos estados, nós procuramos fazer um pacto de união com os representantes nacionais das outras classes, como, por exemplo, a dos delegados de polícia, dos peritos criminais, dos médicos legistas, dos peritos papiloscópicos, que nós sabemos que nós temos algumas diferenças, mas chegou o momento oportuno, eu acho que não pode passar desse momento, de nós, então, tratarmos da polícia civil como uma estrutura, não mais olhando cada qual para o seu umbigo. Eu acho que só vamos chegar a ser vitoriosos unidos. E os delegados, eu acho que começam a entender essa reivindicação, primeiramente nossa, de unidade das representações de classe. E só então, após buscarmos esse primeiro diálogo, que foi muito salutar e positivo, nós então viemos aqui com o ministro. E aí trouxemos, convidamos a todos e viemos e presenciamos a fala de todos os líderes, né, nacionais, de que ambos dizendo que iremos caminhar juntos. Então, isso é uma vitória para a Polícia Civil do Brasil. Mas nós sabemos que isso está se dando por conta do nosso movimento, do indicativo de greve que todos os representantes tiraram em Brasília no dia 10 último. E vai nos fortalecer mais ainda se todos nós participarmos das assembleias do dia 16 e vamos continuar. O ministro abriu o canal de diálogo, não vai atender todas as nossas pautas, foi isso que ele disse. Atende, tem uma possibilidade de atender já uma pauta muito importante, que é a lei orgânica, que transforma-se em lei geral das polícias. E com isso a gente não vamos esfriar o movimento, muito pelo contrário, a gente está tendo a certeza de que estamos no caminho certo. O caminho é esse, é através de pressão. Nós vamos tentar buscar um canal de diálogo para se tratar da valorização salarial. Isso é importante, nós temos que passar por valorização salarial. O ministro falou que antes é melhor fazer uma estrutura, criar uma estrutura da polícia, colocando os cargos iguais em todos, a padronização das polícias, e a gente quer também a carreira única. Os delegados já sinalizaram para 50%, há uma possibilidade. A gente quer que sejam uma carreira única completa, não queremos pela metade, porque é bom para a polícia, é bom para a sociedade. Ganha a sociedade, ganha os trabalhadores da Polícia Civil, fortalece a Polícia Civil com uma estrutura, otimiza as apurações, e certamente nós iremos ter uma polícia otimizada
e prestando os melhores serviços para a sociedade. É, assunto sério, importante, debate profícuo que tivemos aqui hoje na parte da manhã. O presidente Gandra foi muito feliz na fala. É um longo caminho a percorrer, mas há etapas que já podem ser realizadas agora, como, por exemplo, a lei geral. O programa Segurança e Cidadania vai fazer um breve intervalo para os nossos colaboradores, mas voltamos já. Hotel Fazenda Tucano, o lazer de sua família e amigos em primeiro lugar. Situado no município de Capim Branco, a 45 quilômetros de Belo Horizonte e a 25 do Aeroporto Internacional de Confins, com uma estrutura de 300 mil metros quadrados de muito verde e ar puro para seu lazer e descanso, onde você usufrui da natureza e do bem-estar, com apartamentos de alto padrão e em formatos variados, vista para a Mata Nativa, Sky TV, internet, telefonia celular e sossego para o seu descanso. Hotel Fazenda Tucano. Ligue agora e faça sua reserva. 2516-2887. Sigamos proclamando paz em Tierra Santa. Demos a conocer a nuestros representantes en la ONU, ya que el proceso de paz en Medio Oriente afecta a la estabilidad mundial. Ok, voltando agora nesse novo bloco, nós vamos abordar uma parceria que veio para ficar. Polícia Federal, os companheiros do SIMPEF. Momento Federal, agora é com você, Luiz Balden, o nosso vice-presidente. Olá, Denilson. É uma grande honra estar aqui junto com você e esse grupo de amigos para falar de segurança e cidadania nesse momento federal. Eu estou aqui representando o Sindicato dos Policiais Federais em Minas Gerais. E para começar a se ter uma ideia do que é o sindicato, eu gostaria que vocês me acompanhassem assistindo esse vídeo. O SIMPEF-MG é uma entidade sem fins lucrativos que surgiu para defender, congregar e representar os policiais federais do Estado de Minas Gerais perante as autoridades administrativas, legislativas e judiciárias. Fundada em 1989, foi um dos pioneiros dentre os sindicatos da classe e sua primeira batalha foi garantir ao servidor público civil o direito à livre associação sindical, o que ainda não é permitido em alguns países da América Latina. O sindicato conta com uma estrutura administrativa de 10 funcionários que realizam o atendimento aos sindicalizados. Os colaboradores orientam e gerenciam diversos benefícios para os policiais federais, que vão de convênios com cursos de línguas estrangeiras a parcerias com empresas de imóveis e automóveis, buscando sempre proporcionar benefícios exclusivos. O setor administrativo é responsável pelo gerenciamento financeiro, acompanhando os trabalhos desenvolvidos em cada setor, buscando orientar e facilitar a obtenção de dados. É através do setor jurídico que a entidade sindical apoia-se para promover a defesa dos direitos e interesses coletivos ou individuais da categoria, orientando, prestando informações e elaborando propostas para negociações. É sua atribuição também prestar assessoria à presidência e à diretoria e, principalmente, propor ações que visam a melhoria das condições de trabalho dos sindicalizados. O setor de comunicação gerencia o conteúdo e as estratégias de divulgação de informações, acompanhando e divulgando os assuntos de interesse dos sindicalizados e de todos os departamentos do SIMPEF-MG, buscando soluções para viabilizar e potencializar a comunicação entre o sindicato e seus sindicalizados, desenvolvendo uma política de congraçamento com as demais entidades sindicais. Estamos de volta e agora eu queria falar para vocês o papel do sindicato, como tem se transformado junto ao trabalho da polícia como um todo. A segurança, nós sabemos que é um tema que vem sendo muito discutido no mundo, no Brasil, e o sindicato tem um papel importantíssimo no acompanhamento dessas mudanças, dessa evolução, e é nosso papel cobrar das instituições públicas, cobrar das administrações, cobrar do governo federal essa melhoria. Nós temos aqui um vídeo que mostra um pouco do que acontece em outros países e traz para o Brasil um exemplo de como poderia ser feito na medida em que as mudanças também precisam ser trazidas para o Brasil. Thank you.
2002, the mayor who appointed me indicated he had three priorities. Mm-hmm. He wanted to reduce crime, he wanted to protect the city against terrorist attacks, mm-hmm. and we were also at that time dealing with an agreement with our federal government to do certain things in the area of investigation of use of force by our officers. The difficulty in your country is that you work under the Napoleonic Code in terms of your system of justice, which is very complex and quite frankly very ineffectual. You also have a class system where your police officers come from a different class of population than your officers, mm-hmm. and police officers can't become officers, and your civil police, the attorneys, all the investigators also come from another class, they're all lawyers. I began my career as a police officer. In your country, I could never move to the officer class. Yeah. I would always have to be a sergeant or a police officer. I could not, unless I went to law school, become an investigator. Mm-hmm. You also have, like most Latin American countries, police who are terribly underpaid. That encourages corruption. You have a very disorganized system mm-hmm. that compounds your ability to deal with crime. Resources are critical. Personnel, quality personnel, training personnel, resources, quality of vehicles, quality of technology, and relationships. Relationships between the police, the courts. Como vocês viram, há muito o que ser feito pela segurança pública no Brasil. Esse exemplo norte-americano nos mostra que sem o envolvimento dos poderes legislativo, judiciário e executivo e ainda a reestruturação de toda a força policial, com melhoria salarial de equipamentos, veículos e toda a estrutura que cerca a atividade policial, fica impossível conseguir mudanças de efeito. Bem, para o nosso primeiro contato é isso. E na semana que vem vocês estarão com os colegas do Sindicop, do Sindicato dos Trabalhadores da Construção Pesada em Minas Gerais. E agora um recado do presidente para vocês. A todos os trabalhadores da construção pesada e também aos empresários da construção pesada para que assistam o programa TV Sindicop, para que seja de bastante importância as informações que daremos, principalmente sobre saúde, segurança e cidadania do trabalhador e também das normas regulamentadoras da construção pesada do setor econômico. É isso aí. Estamos aqui em Brasília, vocês viram, é interessante essa parceria, esse trabalho bonito da atividade sindical da Polícia Federal. Nós vamos fazer um breve comercial para os nossos colaboradores, mas o programa Segurança e Cidadania volta já. Programa Segurança e Cidadania. Abordagem do tema da segurança pública e da cidadania, sob a ótica sindical em nosso estado. Aos domingos, a partir das 9h15, aqui na Band. Apresentação, Denilson Martins. Realização, Sindipol MG. Os cartórios dão segurança aos nossos documentos. Os serviços melhoraram nos últimos anos. O cartório facilita a minha vida. Os funcionários dos cartórios esclarecem minhas dúvidas. São geralmente atenciosos. Os cartórios usam a tecnologia para agilizar o serviço. O cartório é uma das instituições mais confiáveis do Brasil. Certificado e reconhecido por quem conhece e usa os nossos serviços. Agora o nosso grande companheiro Paulo Risso, da Recivil, mostrando a matéria da semana. É com você, Paulo. Hoje no programa Segurança e Cidadania, nós vamos falar um tema muito importante, que é o casamento. De acordo com a estatística do IBGE de 2010, cresceu 4,5% o casamento. E quem vai falar com a gente hoje desse assunto é o Dr. Felipe Mendonça, que é advogado do Sindicato dos Oficiais do Registro Civil, o Recivil. Bom dia, Dr. Felipe. Bom dia, Paulo. Dr. Felipe,
Quais são os documentos necessários que a pessoa precisa para se casar? Paulo, os documentos necessários para as pessoas se casarem é uma certidão atualizada de nascimento, bem como um documento de identificação das partes, sendo que essa certidão atualizada de nascimento varia, que pode ser uma certidão atualizada de 3 a 6 meses, vai depender do Ministério Público local. E ainda, além desses documentos, será necessário uma declaração do Estado Civil das partes, bem como o endereço em que residem e a data de nascimento dos pais, ou, se for o caso, de falecimento. Além de todos esses documentos, uma declaração de 2 testemunhas em que atestem conhecer os pretendentes, bem como atestem também que eles estão desimpedidos para o casamento. Doutor Felipe, o processo de habilitação é demorado? E qual é o prazo? Paulo, não existe um prazo específico na lei a respeito da habilitação do casamento. Fato é que, após a devolução dos autos pelo Ministério Público do processo de habilitação, a parte terá 90 dias para proceder à celebração do casamento e retornar ao cartório com o certificado da celebração. Fora isso, não há outro prazo previsto na lei. Doutor Felipe, hoje é muito comum a pessoa ser separada ou divorciada. O que muda nesse processo? Como que é feito, então, quando a pessoa é separada ou divorciada na habilitação de casamento? Em relação aos separados, eles não podem se casar, uma vez que não houve uma dissolução, vamos assim dizer, do casamento. Mas os divorciados, eles sim podem se casar novamente. Para isso, será preciso apresentar uma certidão atualizada do nascimento, constando expressamente o casamento, bem como a verbação do divórcio, da importância de ser atualizada a certidão de nascimento, bem como, para fins de regime de bens, ela precisará apresentar um comprovante da partilha de bens, efetuado quando do divórcio. Assim, ela vai poder escolher livremente o seu regime de bens. Caso contrário, será o regime de comunhão parcial. Doutor Felipe, e o caso da pessoa quando atinge 70 anos de idade? Qual é o procedimento adotado pelo cartório? Pois bem, o procedimento adotado para os maiores de 70 anos é rigorosamente igual ao procedimento adotado para os maiores de 18 anos. Todavia, mais uma vez, terá uma restrição quanto ao regime de casamento, que neste caso, pelo fato dela ser maior de 70 anos, e de acordo com o Código Civil, ela terá que obrigatoriamente casar sob o regime de separação legal de bens. Doutor Felipe, quais hoje no Brasil os tipos de bens que possa ser casado? Hoje no Brasil vigoram 4 regimes de bens que os pretendentes podem dispor ao se casarem, sendo que o primeiro deles é o regime da comunhão parcial de bens, que este é o regime legal, ou seja, não é necessário lavrar uma escritura de pacto nupcial caso as partes optem por esse regime. E ainda existe o regime da comunhão universal de bens e ainda o regime da separação de bens, que se subdivide em separação convencional e separação legal de bens, e por fim o regime da participação final dos aquestos, que é um regime híbrido. Doutor Felipe, qual hoje o regime mais usado pelos nubentes? Com certeza, hoje no Brasil, o regime mais utilizado pelos nubentes é o regime da comunhão parcial de bens. Sobretudo pelo fato deles não terem que lavrar um pacto antinupcial para lavrá-lo, e também, como é um regime mais simplificado sobre a disposição dos bens, acaba que é o mais adotado pelos nubentes. Doutor Felipe, as pessoas que vivem hoje em união estável, qual é o procedimento se ela quiser casar? Ela pode casar? Como que ela tem que fazer para ir ao cartório e regularizar essa documentação? Essa é uma ótima pergunta. Na realidade, o procedimento é bem simples. As pessoas que convivem em união estável, elas podem procurar diretamente um cartório de registro civil e solicitarem a conversão da união estável em casamento. Todavia, nesse caso, é muito importante observar que será observada a data da celebração do casamento nesse caso. Então,
Caso a parte queira reconhecer o início do vínculo da união estável, nesse caso sim, ela terá que constituir um advogado e ajuizar uma ação específica requerendo a conversão. Eu quero aqui agradecer ao Dr. Felipe Mendonça essa participação nessa entrevista e dizer a vocês que estão nos assistindo que vocês podem entrar no site do Recevil, www.recevil.com.br, que vocês terão todas as explicações necessárias sobre a nossa entrevista aqui de hoje. É isso aí, parabéns, Paulo. Grande parceria, grande matéria. É de inclusão social que nós vamos avançando na construção desse país. E a Polícia Civil sempre presente, sempre mostrando a importância dessas parcerias. Nós vamos agora já concluindo os nossos trabalhos, o programa está chegando ao fim. Com a palavra agora o nosso consultor de segurança pública, nosso vice-presidente do Sindipol, Antônio Marcos Pereira. Toninho Pipoco. Acabamos de chegar de Brasília, onde, juntamente com mais 26 representantes da Polícia Judiciária do Brasil, os representantes sindicais, juntamente com o nosso presidente Ganda, da nossa confederação, onde lá também estiveram o presidente da Associação Nacional de Delegados, o presidente da Associação de Peritos, representante dos papiloscopistas, onde foi entregue ao mesmo e a secretária de Segurança Pública Nacional, Virginia Mink, uma pauta mínima para tentar buscar um rumo, buscar um norte com relação à Polícia Judiciária do Brasil. O ministro nos surpreendeu pelo seu desprendimento, demonstrou boa vontade, a preocupação com a questão da Polícia Judiciária, onde na palavra da secretária e na palavra do ministro, a gente percebeu que eles também avaliam que para combater o crime, para diminuir a sensação de insegurança, para fazer valer a punidade para quem comete crimes, há uma necessidade urgente de valorização da Polícia Judiciária brasileira. Em razão da nossa visita ao ministro da Justiça e à secretária nacional de Segurança Pública, aproveitamos o ensejo para conclamar que todo policial civil do Estado de Minas Gerais estejam no dia 16 de março, às 14 horas, na Assembleia Legislativa, para deliberarmos em Assembleia Geral da categoria. Assembleia essa que se darão também em outros estados da União, para deliberarmos com relação ao rumo do movimento nacional para a valorização da Polícia Judiciária brasileira. Então, meus amigos e minhas amigas, passou rápido. Programa Segurança e Cidadania, especial aqui de Brasília, essa reunião importante que tivemos, um trabalho bonito aí da Recivil, as conclusões que o Toninho pôde nos passar, está chegando ao fim. Esperamos que na próxima semana possamos contar com a sua presença, com a sua audiência, porque esse programa tem tudo a ver com você, na dinâmica da segurança e da cidadania. Também participe mandando suas sugestões para o nosso site, fale conosco, que é o www.sindipolmg.org.br. Os nossos agradecimentos aos nossos colaboradores. Sem vocês, não seria possível a realização desse grande trabalho. E ficamos aqui. Até semana que vem, se Deus quiser. Muito obrigado.